Era uma vez uma mulher chamada Lourdes. Lourdes todos os dias pela manhã ia até um clube perto de sua casa fazer uma sessão de hidromassagem. Mas um dia no vestiário, enquanto se preparava, Lourdes ouviu uma voz. Uma voz que vinha do outro lado do armário. Era uma voz feminina, forte, animada, cheia de vida, exatamente como aquela manhã que começava. E a voz firme dizia: Dolores, gostei muito do livro que você pegou para mim na semana passada. Eu sei, Dolores, que a biblioteca fica fora do seu caminho, mas não consegui parar de ler. E quando puder, passe lá e pegue outros livros para mim. Era impossível deixar de ouvir a voz, que após um breve silêncio continuou: Dolores, você já viu um dia tão esplendoroso como esse? Eu vi um lindo curió enquanto caminhava esta manhã. O pássaro cantava muito e isso nos traz alegria de viver, não é mesmo, Dolores? Lourdes começou a pensar: quem seria a dona daquela voz? Parecia ser uma mulher muito requintada, chique, sofisticada, e para estar tão feliz, tão agradecida àquela hora da manhã, devia ser uma mulher muito rica. Lourdes pensou que ela, Lourdes, também se sentiria feliz se não tivesse nada mais para fazer na vida do que ler livros, nadar, passear. Se pudesse se levantar todas as manhãs e fazer sua caminhada sossegada, sem ter que ficar de olho no relógio, apontando o horário do trabalho, ah, ela também ficaria feliz. Ela ficaria feliz também se tivesse uma casa no campo, onde pudesse ir nos finais de semana ou a qualquer dia, se não tivesse nada mais a fazer do que se divertir e descansar. Quem sabe até tomar uma xícara de chá ao final do dia, convidar amigas para um lanche? Quem não poderia ser feliz assim? Muito curiosa, Lourdes resolveu dar a volta no armário e ver de quem era aquela voz. Quem era aquela mulher tão feliz, tão de bem com a vida? Mas quando Lourdes ficou frente a frente com a dona daquela voz alegre e jovem, teve uma grande surpresa. A dona da voz estava arrumando os armários, usava um uniforme amarelo e devia ter uns 50 anos. Lourdes percebeu que conhecia aquele uniforme. Quem usava aquele uniforme estava sempre acompanhado de esfregões, vassouras, espanadores de pó, baldes, detergentes. A dona da voz era, na verdade, uma servente do clube. Quando percebeu a presença de Lourdes, a servente levantou a cabeça, sorriu, apanhou um saco de lixo e caminhou em direção à porta. Mas antes, se virou e disse com um grande sorriso no rosto: Senhora, tenha um glorioso dia! Lourdes agradeceu e foi para a piscina fazer a hidromassagem. Mas enquanto aguardava a professora para começar a aula, Lourdes pôde ouvir dois homens que conversavam na piscina ao lado. Um deles trazia uma voz cansada e triste. Falava das dores nos joelhos, das noites sem dormir e dias repletos de problemas. Tudo estava ruim para aquele homem. A água estava quente demais, os jatos d'água não eram fortes o suficiente para as suas juntas endurecidas. Os médicos tinham demorado muito para diagnosticar seu mal. Parecia um homem velho. Mas, na verdade, não devia ter mais de 50 anos. Lourdes percebeu que aquele pobre homem triste e doente tinha a mão enfeitada por um anel de brilhantes. Parecia ser um homem muito rico, mas nem com aquele dinheiro todo ele estava feliz com a sua vida. Durante todo aquele dia, Lourdes ficou pensando e analisando aquelas duas situações. De um lado, a mulher com o uniforme amarelo, uma simples faxineira, que teria todos os motivos para reclamar da vida. E, no entanto, estava feliz. Feliz pelo simples fato de ouvir um pássaro cantando e por ter a oportunidade de ler um livro. E, do outro lado, um homem de apenas 50 anos, com um lindo anel de brilhantes, que deveria ter muito dinheiro e todos os motivos para ser feliz. E, no entanto, estava ali, reclamando da vida, cheio de amargura no peito. E naquele dia, Lourdes aprendeu uma diferença. A diferença entre o contentamento e o descontentamento. Lourdes aprendeu que a alegria de viver depende da maneira como cada um de nós
Olha a Vida. Moral da História. A cada dia Deus prepara um cenário maravilhoso para todos os seus filhos. Agora depende da maneira como cada um de nós vai olhar esse dia. Porque para viver com alegria só há um segredo: viver em plenitude, usufruindo cada minuto, cada paisagem, cada acontecimento como único, especial. Lembre-se, viver com alegria é, antes de mais nada, uma decisão pessoal. Sua. Só depende de você.